faça isso, Hector. Ele acha que pode aparecer aqui se gabando e se declarar o rei do castelo. Por favor, rapazes, parem com isso. Se o capitão vir a gente... Que se dane o capitão. E vai se danar você também, Mills. Você está do lado de quem? Já estou pronto para outro. Não é uma boa ideia. Por quê? Você acha que eu tenho medo? Não. Mas deveria ter. Você se rende? Nunca! Acha que dá para encarar? Você cuida do mastro da proa. James, você cuida do mastro principal. Sim, senhor. Obrigado. Por acaso o filho de John e Isabela? Sei que é ele mesmo. Sua incumbência é com Edward Braddock, não é? Sim, mas ele ainda não chegou à América e eu achei que poderia... Bem, pelo menos até ele chegar, eu pensei... Sim, fale logo. Desculpe-me, senhor. Eu esperava poder estudar sob a sua orientação. Se eu for servir à ordem, senhor, não posso imaginar um mentor melhor do que o senhor.
Muito bondoso de sua parte, mas acho que você me superestima. Maldição. Impossível, senhor. Por aqui. Ladrão! Alguém pegue ele! Boston é uma cidade em movimento. Vamos para a taverna Green Dragon. Os proprietários são excêntricos, mas os quartos são espaçosos e eles não são bisbilhoteiros. Disseram a você porque vim para Boston? Não. Mestre Burt disse que eu deveria saber o que você achar útil contar. Ele me mandou uns nomes e me fez garantir que você conseguiria encontrá-los. E você teve alguma sorte com isso? Sim. William Johnson está nos esperando no Green Dragon. Você o conhece muito bem? Não muito bem. Ele viu a marca da ordem e não hesitou em vir. Estou certo disso. Mostre-se leal à nossa causa e você pode vir a conhecer nossos planos. Não há nada que eu queira mais, senhor. Vão agora, antes que a gente fique bravo. Foi o elemento surpresa. Reforços! Ei, Eitan! Atire neles antes que peguem a gente! Use aqueles mosquetes reservas e você não terá que recarregar. Recuar! Recuar! Estaremos seguros lá dentro! E agora? Explodiremos a porta com eles. Vá na frente! Atire! E o show continua! Acho que eles não estavam tão seguros lá dentro. Abaixem as armas e talvez eu deixe vocês viverem. Eu faço a você a mesma oferta. Não temos nada contra você. Eu só quero devolver esta arca ao seu dono por direito. Não há nada direito no Sr. Johnson. Eu não vou pedir duas vezes. Concordo. Sua laia não tem necessidade de livros e mapas. Quem os mandou nesta tarefa? Nunca vi uma pessoa. Sempre foram cartas e mensagens. Mas ele sempre paga, então trabalhamos. Bem, esses dias já acabaram. Diga a seus mestres que eu os estou alertando. Qual o seu nome? Não me diga. Eles saberão.